Você ouve agora Palavra do Coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor e meu Deus, eu creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves. Adoro-te com profunda reverência. Peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto esse momento de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu anjo da guarda, intercedei por mim. Quero abençoar você que está acompanhando esta série de programas neste mês da Bíblia. Abençoar também você que sabe que a comunidade Coração Fiel vive um período difícil. Todo mês é assim, viu? Não é porque agora está diferente dos outros, não. Cada mês é um grande desafio e é um grande milagre. Hoje, quero trazer uma história, talvez a história mais delicada, mais complicada, tão cheia de questionamentos, mas tão elucidativa. Explica tanto aquilo que aconteceu, conforme está descrito no capítulo 3 do livro do Gênesis. Vamos falar sobre a história de Adão e Eva, o fruto proibido. Sabemos que o livro do Gênesis, a própria palavra Gênesis significa o começo, como tudo começou. É dali que vem a palavra genética, né? Gênesis quer dizer aquilo que dá origem, aquilo que inaugura algo novo. Ali encontramos o momento da criação. Deus Pai, Criador da luz, do céu, da terra, das criaturas, das plantas. Deus que criou Adão, Deus que da costela deste primeiro homem, Adão, cria Eva. Vemos neste capítulo 3 um personagem que surge praticamente do nada. Ia tudo muito bem, é verdade? E aparece ali a serpente, que não, por acaso, está na árvore. A única árvore que Deus tinha dito para Adão e Eva não se aproximarem e não se alimentarem de seu fruto. Esse fruto proibido, por muitas pessoas, é interpretado como ato sexual. E isso é uma maneira muito rasa de entender a Sagrada Escritura. Há pessoas que são tão sensualistas que não conseguem enxergar nada fora da conotação erótico-sexual. O fruto proibido, na verdade, é exatamente o ato da desobediência, o orgulho, a soberba que leva o ser humano a querer ser como Deus, ou até mesmo mais do que Deus. Deus havia proibido. Mas antes de proibir que Adão e Eva se alimentassem daquele fruto, daquela árvore, Deus havia permitido todos os outros. O mal tenta fixar nossa cabeça naquilo que é proibido, que é negativo, e nos faz esquecer tantas outras coisas lindas que foram permitidas e até aconselhadas por Deus. A curiosidade do ser humano em saber das coisas, aumentar sua liberdade, em controlar seu próprio caminho, até o desejo de evitar qualquer tipo de restrição. Mesmo aquelas restrições estabelecidas por Deus desde o começo dos tempos. Foi isso que estimulou Eva e depois também Adão à desobediência. E o capítulo 3 do livro do Gênesis explica para nós o drama que acontece após a desobediência, a maldição, as consequências tristes, a degradação do relacionamento com Deus. Não apenas para os dois, Eva e Adão, mas para todos os seus descendentes. É nessa história que a Bíblia apresenta para nós
a figura de Satanás, representado pela serpente, inimigo implacável do ser humano. Desde o começo, é o tentador, o mentiroso, o acusador, que a todo custo quer arrastar os filhos de Deus à queda, a romper a amizade com o Criador. O demônio sabe que não pode contra Deus. Por isso, tenta alcançar o coração de Deus, ferindo-o por meio da sedução dos filhinhos de Deus, aqueles que Deus tanto ama, eu e você. Quero orar para que hoje teu coração seja forte para lutar contra toda investida de Satanás. Pai do céu, Pai Santo, em nome de Jesus, teu Filho e nosso Senhor, e pelas mãos de Nossa Senhora, enviai sobre nós o Espírito Santo, o Prometido, o Paráclito, o Ajudador, para que tenhamos força e sejamos capazes de enfrentar todas as tentações. Assim como rezamos em cada Eucaristia, hoje podemos repetir: livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Amém. Dou-te graças, meu Deus, pelos bons propósitos, afetos e inspirações que me comunicastes nesta meditação. Peço-te ajuda para pô-los em prática. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu Anjo da Guarda, intercedei por mim. Desça sobre você a bênção de Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Você ouviu Palavra do Coração.